Fala pessoal da VCN, tudo bem? Hoje eu vou mostrar um pouquinho do apartamento que a gente fez aqui, ó. Que é a sala de estar com jantar, tem uns 4 caixas de som. Ali do ladinho ali a gente tem 2 amplificadores de parede, tá? Um pra dentro e o outro pra fora, na varanda ali, gourmet ali fora. Um comanda a parte de dentro, outro comanda a parte de fora, os dois se integram, vira o mesmo ambiente. Que a gente tem as caixinhas de som aqui na varanda gourmet aqui. E a gente tem só também um auxiliar pro televisor aqui, ó. Não é um home theater, é só uma sala de TV mesmo, simples. Home theater a gente tem no outro ambiente que a gente mostrou lá. Aqui a gente também tem automação de luz, tá? A gente tem uma central de automação de iluminação que faz todos os interfaces com software e faz as cenas. Cena 1 com 2 conjuntos de lâmpada, cena 3 com outros 2 conjuntos, cena 2 com 4 conjuntos e o master off, apertou, desligou tudo, né? Então a gente tem a cena. E aqui dentro a gente tem a sala de home theater. Ligar a luz aqui, ligar aqui que fica melhor. Temos as bookshelf central, temos as duas surrounds aqui embutidas no forro, receiver Denon, Panamax, subwoofer. A gente tem tudo aqui para vocês, beleza? Projetos, venda e instalação, www.avcentro.com.br. Liga lá e vamos negociar um preço, a gente faz seu projeto, beleza? Abraço, até mais.